jogava King numa mesa de King num colégio universitário católico. E um jovem frente a mim disse: fui chamado por Deus. Esse jovem que em 1973 Deus chamou, no próximo domingo, dia 7 de julho, entra como Patriarca de Lisboa. É muito interessante. Ele entra como Patriarca de Lisboa e eu, a curto prazo, deixo Sintra. Mas o Dom José vem viver para Sintra. No dia do feriado municipal de Sintra, foi inaugurado em São João das Lambas o espaço Multiusos. O presidente Guilherme Ponce de Leão recebeu os convidados, muita gente conhecida. Presidentes de junta, autarcas bem conhecidos dos sintrenses e que sempre marcaram presença nestes acontecimentos importantes para o povo. Alguns aproveitaram até para fazer campanha. E para fumar uma charutada, porque não? Agora, estas maravilhas do GPS fazem com que qualquer pessoa consiga ir parar a sítios que até nem conhece. Aproveita-se também para ter alguma conversa, aqui, com o autarca do PCP. Desviamos a câmara para não sermos cuscovilheiros. Presentes tiveram também as atividades agrícolas da freguesia de São João das Lambas. Agrícolas e outras. Estas motas, se calhar, ainda foram vendidas pelo Guilherme Canastra ali na fachada. Depois, a banda da Açafora não deixou de marcar presença. Vamos lá então dar a volta ao espaço Multiusos. O presidente da junta, Guilherme Ponce de Leão, acompanhado pelo presidente da câmara, professor Fernando Seara. Algumas atividades da freguesia. São hoje vestidos a rigor. E agora vamos à cerimónia. O futuro que temos pela frente não se afigura fácil, mas todos juntos podemos torná-lo melhor. Bem-ajam e muito obrigado a todos. Depois do discurso, vamos lá encher a barriga. Sardinha assada, porco no espeto, os petiscos não faltaram. E as pessoas também não. Passado alguns momentos, já a fila estava organizada, porque os saloios são gente disciplinada e ordeira. Diz quem provou, e foram muitos, que a sardinha estava boa, pingava no pão e que se calhar tinha sido abençoada pelo Senhor Padre. E pronto, ficámos com um espaço Multiusos em São João das Lambas.